Boa noite a todos. Boa noite também a todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais de nossa paróquia São Paulo Apóstolo. Intenções para a Santa Missa. Pela alma de Maria Cândida, José Propício, Joaquim Cândido Rezende. Aniversário natalício, Rodrigo da Silva. Aniversário matrimonial, Magno Luiz e Gislaine França, 23 anos de matrimônio. Convido a todos para juntos rezarmos a oração do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Prezados irmãos e irmãs, uma vez mais, temos a graça de encontrar-nos com o Deus que se compadece das fragilidades humanas e, sem demora, oferece a cura e devolve a alegria de viver às pessoas. Também nós somos portadores de diversos tipos de lepra que afastam-nos de Deus e do próximo. Para sermos curados, tenhamos a coragem e a confiança de entregar-nos a Jesus Salvador, para que sua palavra e seu toque nos transformem. Unidos ao Filho de Deus, que nos amou e se entregou por nós, sejamos portadores de cura aos leprosos de nosso tempo, acolhendo-os, amando-os e ajudando-os a retornarem, a retomarem o caminho da vida e da alegria. Cantemos, iniciando nossa celebração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Sejam bem-vindos, irmãs e irmãos, eleitos segundo a presciência de Deus Pai, pela santificação do Espírito, para obedecer Jesus Cristo e participar da bênção da aspersão do seu sangue. Graça e paz vos sejam concedidas abundantemente. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa noite. Boa noite. A fim de celebrarmos dignamente a Santa Missa, cantemos pedindo perdão de nossos pecados. Senhor, tende piedade de nós. Cristo.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos louvando o Senhor Deus. Além das intenções já proferidas, rezo também em ação de graças por esses 3 anos de trabalho nesta comunidade paroquial. Ó Deus, que prometestes permanecer nos corações sinceros e retos, dai-nos, por vossa graça, viver de tal modo que possais habitar em nós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Levítico. O Senhor falou a Moisés e a Arão, dizendo: quando alguém tiver na pele do seu corpo alguma inflamação, irrupção ou mancha branca, com a aparência do mal da lepra, será levado ao sacerdote Arão ou a um dos seus filhos sacerdotes. Se o homem estiver leproso, é impuro. E como tal, o sacerdote o deve declarar. O homem, atingido por este mal, andará com as vestes rasgadas, os cabelos em desordem e a barba coberta, gritando: impuro, impuro. Durante todo o tempo em que estiver leproso, será impuro. E sendo impuro, deve ficar isolado e morar fora do acampamento. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quer comais, quer bebais, quer façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Não escandalizeis ninguém, nem judeus, nem gregos, nem a igreja de Deus. Fazei como eu, que procuro agradar a todos em tudo, não buscando o que é vantajoso para mim mesmo, mas o que é vantajoso para todos, a fim de que sejam salvos. Sede meus imitadores, como também eu sou de Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um leproso chegou perto de Jesus e de joelhos pediu: se queres, tens o poder de curar-me. Jesus, cheio de compaixão, estendeu a mão, tocou nele e disse: eu quero, fica curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu e ele ficou curado. Então Jesus o mandou logo embora, falando com firmeza: não contes nada disso a ninguém. Vai, mostra-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés ordenou, como prova para eles. Ele foi e começou a contar e a divulgar muito o fato. Por isso, Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade. Ficava fora, em lugares desertos. E de toda parte vinham procurá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O livro do Levítico, ele dá orientações de como agir quando alguém tivesse lepra. Nós vimos isso na primeira leitura de hoje. E também ele mostra como que devia depois readmitir a pessoa no convívio da sociedade. Hoje em dia, por causa da força da palavra lepra, leproso, nós chamamos essa doença de mal de Hansen ou hanseníase. E é uma doença que hoje, quem a tem, convive com a família, é possível conviver e se tratar em casa. Ela é contagiosa, sim, mas é cuidados de higiene que tudo se mantém. No tempo de Jesus, não conheciam um tratamento eficaz.
A única maneira era o isolamento, onde a pessoa deixava de ter contato para não transmitir a doença. O livro do Levítico diz que a pessoa, caso fosse constatado, era o sacerdote quem constatava a doença, ele homem, se ele estiver leproso, ele é impuro, e assim deve ser declarado pelo sacerdote. O homem atingido por este mal andará com as vestes rasgadas, os cabelos em desordem, a barba coberta, gritando impuro, impuro. Então vejam bem, é uma doença que na fase avançada, além das feridas, ela pode deformar a pessoa. As extremidades do dedo, do nariz, das orelhas, dos lábios, ela pode se deformar. Então ela causa repugnância para quem vê, causa grande dor e grande vergonha para quem tem a doença. A pessoa era obrigada a viver fora da cidade. Vejamos, nesse tempo de pandemia do Covid-19, como está difícil para as pessoas ficarem sem ver aqueles que amam, sem visitar os avós sem receber os netos, sem podermos visitar com tranquilidade nossos amigos. Então, imagine o leproso, ele não podia nunca mais voltar para a sua casa, até que ficasse curado, o que era alguma coisa rara de acontecer. Além disso, ele devia se mostrar leproso. Não obstante a aparência, ele tinha que andar rasgado, com o cabelo comprido, em desordem, e com a barba por fazer. E, além disso, se alguém desavisado chegasse perto, a pessoa devia gritar ainda impuro, para que as pessoas se afastassem. Era proibido dirigir a palavra para alguém. Então vejamos duas situações de hoje, duas atitudes, a de Jesus e a do leproso. Primeiro, a do leproso. O leproso, ele não se conformou com a sua situação. Ele não podia falar com ninguém. Ele não podia chegar perto de ninguém. Ele tinha que ficar longe, dependia da boa vontade das pessoas. Não podia nem trabalhar, porque não podia chegar perto dos outros. E se ele produzisse alguma coisa, como é que ele ia vender se as pessoas não pegavam da mão dele? Quem pegasse também ficava impuro. Além de tudo, eu esqueci de dizer, semana passada eu lembro que eu comentei sobre o sofrimento, que quem sofria, quem tinha uma doença, ainda era considerado pecador, está sofrendo porque cometeu algum pecado. Então, além de tudo, a pessoa tinha pecha de pecador, desse sofrimento. E além disso, a impureza legal que a lei declarava, ficava impuro. E quem tocasse na pessoa também ficava impuro. Portanto, uma vida muito difícil. Ele rompe com isso. E ele vai atrás, ele chega até Jesus e toma uma atitude. Gente, independente da atitude da outra pessoa, de quem vai nos receber, nós não podemos nos conformar com o sofrimento, com a doença. Vá atrás, não adianta você ficar se queixando que está com dor no estômago e ficar tomando remédio para tirar a dor. Não, está persistindo, vá no médico, fica reclamando à toa. Vá procurar o médico. Ah, mas está demorando muito para marcar. Vá com o advogado, vá na justiça, lute pelos seus direitos. Ah, eu estou desempregado e já não sou novo mais, é tão difícil conseguir emprego. Ficando em casa você não vai conseguir, ficando reclamando. Saia procurar, vá procurar. Hoje não tem vaga, amanhã pode surgir. Aproveite o tempo que você está em casa. Tem tanta maneira da gente se atualizar hoje pela internet, por algum curso que pode ser feito. Pelo menos aumente o seu saber para que você tenha o que oferecer, para aumentar a sua capacitação. O importante é que você não fique esperando dos outros. Mude a maneira de você agir, tente outra profissão, mas não pode ficar parado. Então, tomar atitude. No caso deste homem, ele foi até Jesus.
Ele confiou uma confiança no Senhor Jesus. Aqui a leitura diz que ele ficou de joelhos. Primeiro ele chegou perto, não era permitido. Ele rompeu com isso. Ficou de joelhos e pediu. Na realidade, ele não pediu nada. Ele fez uma profissão de fé. Se queres, tens o poder de curar-me. Ele fez uma afirmação. Se queres, tu tens o poder, só depende da sua vontade. Então ele confiou no Senhor Jesus. Se colocou ali à disposição, confiando na misericórdia, se mostrando para o Senhor. Assim também você chegue para o Senhor: Senhor, está vendo a minha situação, eu preciso do trabalho. Se tu queres, tu tens o poder de me abrir as portas, tens o poder de me iluminar, de me conduzir. Tu tens o poder de me dar a cura, Senhor, eu estou doente. Tu tens o poder de iluminar o médico que está cuidando de mim. Então chegue até Jesus com confiança. Não basta recorrer aos meios humanos, que devemos confiar também, sim, mas recorrer a Deus, que é o Criador do ser humano e conhece todas as nossas limitações, todas as nossas fraquezas. Então aquele homem, ele rompe com a sua situação e ele dirige a palavra, e não era permitido, ele rompe, ele vai em frente, não se conforma com a situação daqueles que diziam: você não pode. Ele luta pelo que acha que ele precisa, pelo que necessita. A situação de Jesus. Jesus também rompe com a tradição. É interessante hoje, tantas pessoas, por qualquer coisa que um padre fala, que um bispo fala, faz, o Papa, quanta crítica ao Papa, né? Por algumas atitudes, por algumas palavras que o Papa diz. Jesus rompeu com a lei, Jesus transgrediu a lei. Jesus não podia tocar no leproso, não, é proibido. A lei dizia, a lei de Moisés, o livro do Levítico, se Jesus tocasse, ele ficava impuro, ele não podia entrar no templo, não podia ir na sinagoga, mas Jesus não tem medo disso, ele toca, assim como ele tocou no esquife, o que também não era costume daquele filho da viúva de Naim. Então Jesus, ele rompe com a tradição, porque a misericórdia, o amor está acima de toda a tradição, e nós não devemos desprezar ninguém, nem mesmo os maiores pecadores. Jesus, então, ele toca naquele homem, e não somente ele não fica impuro, como ele torna puro aquele homem, ele purifica aquele homem. Eu quero, fica curado. Então, confiar na misericórdia do Senhor, que é imensa, e o Senhor que não se manteve longe de nós, mas fez questão de assumir a nossa condição humana para nos salvar, assumindo a nossa carne, a nossa natureza, ele sofre as consequências da atitude dele de ter tocado e curado aquele homem. Vejam que o leproso, ele não podia entrar na cidade. No final da leitura de hoje, diz assim: Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade, ficava fora em lugares desertos. Então Jesus, ele assume para ele as consequências da vida do leproso. O leproso voltou a viver com a família na cidade e Jesus não podia mais entrar. Gente, nós também devemos ter essa atitude de Jesus, de não ter medo das consequências de ajudar alguém. Imagine você veja alguém atropelado ali, uma perna machucada, e dá para socorrer, não tem ninguém, não dá para esperar resgate. Ah, mas eu vou colocar no carro, vai sujar meu carro de sangue. Ah, vai dar problema para mim, vou arrumar para minha cabeça ainda, desde que cada um resolve o seu problema. Jesus não lavou as mãos, Jesus não passou ao lado, Jesus foi na direção, tocou, se envolveu e experimentou na própria carne as consequências de ficar do lado do mais fraco.
Jesus foi perseguido. Uma atitude do leproso, que é digna de imitação, ele passou a falar de tudo que Jesus tinha feito por ele. Jesus havia proibido, não fale, não conte para ninguém, mas ele não conseguiu conter em si a sua alegria, conter aquela graça. Ele falou para os outros aquilo que Jesus havia realizado por ele. É muito importante também nós falarmos de Jesus para os outros, nós darmos testemunho daquilo que Jesus faz para a gente, de agradecermos. Nós não temos muito o costume de agradecer, de dar testemunho. Uma coisa bonita que eu vi lá no Amazonas, lá em Anori, principalmente na festa de São Francisco e da Imaculada Conceição, as pessoas faziam seus votos, faziam seus pedidos, iam com roupas de penitência na procissão, né? E no outro ano, elas iam dar testemunho, depois, durante a novena, tinha o recado, tem duas pessoas para dar o testemunho, e elas iam falar, olha, eu estive aqui no ano passado, eu pedi a cura, e eu fui curado, estou aqui para agradecer a Deus, para agradecer a São Francisco. O ano passado, quando eu vim na procissão, eu estava desempregado, e eu pedi um emprego, eu consegui um emprego, estou aqui para agradecer hoje. Então dá o testemunho. Reparem para vocês verem que nas intenções de missa, pela saúde de fulano, pela alma de cicrano, raramente, quinta-feira teve uma assim, em ação de graças pelo restabelecimento da saúde de tal pessoa. Mas é muito difícil, eu só vi duas vezes aqui na paróquia, né? Alguém marcar missa em ação de graças pelo restabelecimento da saúde, por uma graça alcançada. Normalmente não se marca, marca pedindo, mas não marca agradecendo. Então, gente, é importante testemunhar, né? A palavra do padre, a turma pode até ouvir, pode até comover. Lembremos que as palavras comovem, mas são os testemunhos que arrastam. Estes sim é que são importantes. Mais do que a homilia do padre, a pregação de um bom pregador, é o testemunho que alguém dá. Pode ser público, com muita gente, pode ser para uma pessoa somente, mas falar daquilo que Jesus tem feito na sua vida. Não se envergonhe do Senhor, não tenha medo de falar do Senhor, seja grato e tenha sempre compaixão, misericórdia dos que sofrem, como Jesus o teve. Professemos nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, oremos para que todos os que sofrem descubram no amor de Deus as palavras de Cristo, remédio para seus males, e peçamos com toda confiança. Senhor, nosso refúgio, ouvi-nos. Pelas dioceses e paróquias do mundo inteiro, para que o Senhor as conserve na unidade e na paz, e elas ajudem as pessoas a caminhar para Deus. Oremos. Senhor, nosso refúgio, ouvi-nos. Pelos fiéis das nossas paróquias, para que Deus
Perdoe as suas fraquezas, dissipe os seus temores e aumente a sua coragem. Oremos. Senhor, nosso refúgio, ouvi-nos. Pelos homens e mulheres que creem em Deus, para que não deem escândalo a ninguém com o seu modo de viver e acolham com respeito e delicadeza quem deles se aproxima, oremos. Senhor, nosso refúgio, ouvi-nos. Pelos doentes que mais sofrem, para que encontrem alívio na misericórdia de Cristo e na dedicação dos que os tratam e assistem, oremos. Senhor, nosso refúgio, ouvi-nos. Pelos fiéis da nossa comunidade, para que não busquem o próprio interesse, mas procurem sempre o bem de todos, oremos. Senhor, nosso refúgio, ouvi-nos. Senhor nosso Deus, que para curar e salvar o mundo, lhe deste do vosso Filho muito amado, ajudai-nos a ver nele o nosso modelo e a pormos-nos ao serviço uns dos outros. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus, orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que este sacrifício dos que nos purifique e renove, e seja fonte de eterna recompensa, para os que fazem a vossa vontade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós reconhecemos ser digno da vossa imensa glória, vir em socorro de todos os mortais com a vossa divindade e servir-vos de nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação por Cristo Senhor nosso.
Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. De vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda a parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito.
Fazei de nós um só corpo e um só espírito. Que ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Paulo e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo César, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Maria Cândida, José Propício, Joaquim Cândido Rezende e todos os que adormeceram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Com muito amor, com muita confiança, rezemos juntos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada,
mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Thank you.
Oremos. Ó Deus, que nos fizestes provar as alegrias do céu, dai-nos desejar sempre o alimento que nos traz a verdadeira vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem assentar-se um instante. Balancete financeiro do mês de janeiro. Dízimo, R$ 27.269. Total geral de entradas, R$ 30.621. Total geral de saídas de despesas, R$ 53.163. Neste mês de janeiro, nós tivemos uma saída bem maior, porque fizemos uma reforma na casa paroquial. Um pouco antes da pandemia, um mês antes, nós fechamos um negócio. Trocamos a casa que tínhamos no Novo Horizonte por uma casa aqui no Paraíso do Sol. Então, desde março, o padre mora na rua Padre José Maria Ramos. Só que não deu para fazer reforma, né? Porque não tinha dinheiro. Ainda bem que não fizemos, porque entrou a pandemia. Agora, antes que o padre chegasse, a gente tem que deixar a casa pronta. Então, foi feita a pintura interna, uma troca de portas, também manutenção elétrica, manutenção hidráulica, caixa de esgoto que estava estragada, vazando, e foi rebaixada a garagem, não tinha como colocar dois carros um do lado do outro. Então foi colocado, rebaixada a garagem, colocado o piso e trocado a grade, colocado portão. Então, por isso foi a diferença grande de despesas. Ficou um pouco ainda que vai entrar agora no balancete do mês de fevereiro. Nós agradecemos a todos aqueles que têm colaborado fielmente com o dízimo paroquial. Estão abertas inscrições para a catequese. Inscrições serão feitas na secretaria paroquial ou pelo link no Facebook da nossa paróquia. Também estão abertas inscrições para novos catequistas. Inscrições na secretaria ou no link pelo Facebook de nossa paróquia. Não há mais convites para a missa de quarta-feira de cinzas, dia 17. A missa das 7h30 da noite será transmitida pelo YouTube e Facebook da paróquia. Pedimos que não venham sem pegar o convite. Quem não puder participar, as cinzas serão impostas também nas missas dos dias 18, 19, 20 e 21. Portanto, até domingo que vem, ainda serão impostas as cinzas ao final das missas para quem quiser receber. A missa de posse do Padre Francisco, no dia 18, será às 7h30 da noite. Será transmitida pelo YouTube e Facebook da paróquia. Também não há mais convites. Principalmente nesse dia, nós pedimos, não venha sem convite. Virão vários padres, vários diáconos, esposas, virão parentes do padre, convidados do padre. Então, nós reservamos alguns convites para a paróquia, a maior parte é para os paroquianos, mas acabaram todos. Acompanhem pelo Facebook. Agradeço a vocês por todo o empenho, por todo o apoio nesses 3 anos que eu estou na paróquia. Esta é a última missa que eu celebro enquanto pároco aqui. Na quarta-feira de cinza, quem celebrará será o padre Ronildo e o padre Gustavo. Eles é que estarão com vocês aqui. E, portanto, quero agradecer todo o empenho, todo o apoio que eu tive de vocês, das pastorais, dos movimentos, espiritualidades, do povo em geral, tanto o apoio financeiro, quanto principalmente o apoio na dedicação à evangelização. Acolham com muita alegria o padre Chicão. O padre Chicão está muito feliz, está muito contente e muito animado para vir para a paróquia. Então, acolham com toda alegria, com todo empenho. Deus abençoe vocês. Padre França,
em nome de todos os coordenadores dos movimentos pastorais, comunidades de nossa paróquia e de todo o povo de Deus pertencente à paróquia São Paulo Apóstolo, quero lhe dizer algumas palavras. Não em forma de despedida, mas de agradecimento pelo período que passou conosco. O tempo. Um minuto pode ser muito, ou pode ser pouco. Tudo depende da situação. O Senhor esteve conosco por 3 anos, desde a linda festa de instalação de nossa paróquia, até estes dias que o separam de uma nova missão. Foram anos de aprendizado, de muita escuta, de desafios que jamais a humanidade imaginou. Mas o Senhor sempre esteve firme a guiar-nos no caminho da salvação. Se dedicou, se empenhou, arregaçou as mangas e trabalhou muito para que tudo desse certo. Sua simplicidade e amor com certeza trará muitos frutos a serem colhidos lá na frente, pois a semente foi plantada e cuidada com carinho. Cabe a nós, paróquia São Paulo Apóstolo, regar e cuidar da plantação. Como falava do tempo, agora chegou a hora de uma nova missão, novos desafios, um novo rebanho para cuidar. Pedimos a Deus que o fortaleça na fé, com muita saúde e paz, para desempenhar a vossa vocação de sacerdote, de amigo, de irmão, de pai, até mesmo de filho, como foi em nossa paróquia. O Senhor faz parte da história de nossa comunidade paroquial. Não somente pelo fato de ter sido nosso primeiro pároco, mas pelo acolhimento com quem o procurou, pelos ensinamentos com quem quis aprender, por procurar ajudar os mais necessitados, seja de pão ou da palavra. Tenha certeza que estará gravado na história dos corações que pertencem à paróquia São Paulo Apóstolo. Muito obrigado, nosso amigo Padre França. Convido o senhor para assistir um vídeo preparado com muito carinho. Tem um lugar reservado para o senhor, o diácono também, se quiser assistir. A gente permanece aqui.
aqui? É, coloca a gente na tela. Pera aí, pronto. Aposto que o Padre França não esperava nada das artes hoje, né? Ô, Pascoal, tá faltando gente aqui ainda. Foi mal, tô resolvendo o problema. Menina, agora sim, veio bastante gente nesse horário hoje, né? É, eu acho que a gente já pode começar o vídeo, o padre tá esperando. Não, não, calma aí. Ô, Pascoal, e aquele fundo que a gente tinha combinado? Coloca aí pra gente. Não, não, esse não, o outro. Esse aqui era surpresa. Agora sim. Boa noite, povo. Essa é mais uma homenagem, não só para um padre, sim para um amigo. Minha jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meus companheiros também vão voltar, e a Deus do céu vamos agradecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, salve Maria, Padre França. Gostaria, em nome da Sociedade São Vicente de Paulo, de todas as conferências de nossa paróquia, agradecer o Senhor por tudo que o Senhor fez por nós e pelos nossos assistidos. O Senhor, uma pessoa sempre pronta a nos ajudar, sempre preocupado, sempre perguntando, que o Senhor seja na nova paróquia luz, como o Senhor foi aqui para nós. Deus abençoe a vida do Senhor, o nosso muito obrigado, receba o nosso abraço de toda a família vicentina. França, em nome da comunidade Santa Ana, quero agradecer o Senhor por tudo que fizeste pela nossa comunidade, por todo o carinho, dedicação, pelas suas palavras e por sempre estar disposto a nos ajudar. Nós da comunidade Santa Ana temos um enorme carinho pelo Senhor. Sentiremos muito a sua falta. Pedimos a Deus para Ele iluminar sempre o seu caminho, que Ele continue te dando muita saúde, força e perseverança para que o Senhor continue firme na sua missão. Muito obrigado, Padre França, por tudo. Que Deus te abençoe muito. Padre França, de coração, venho em nome da nossa coordenação da SEBS, da paróquia São Paulo Apóstolo, animador e animadoras de rua, trazer o nosso agradecimento pela dedicação e apoio enquanto pároco desta paróquia. Sabemos o quanto o Senhor quis que todas as ruas da paróquia tivessem reflexão bíblica. Hoje, são mais de 22 grupos fazendo as SEBS acontecer. E enquanto muitas paróquias pararam com a evangelização, a nossa imprimia mais de 200 exemplares de subsídio, a palavra de Deus no meio do povo. O Senhor incentivando sempre a pregação, de diversas maneiras de levar a palavra, seja por videochamada, as lives. E por causa da pandemia, o Senhor com tanto cuidado para que nós não adoecêssemos. Padre França, ser missionário como o Senhor é ter pés que partem, mãos que ajudam, joelhos que rezam. Sua bênção, Padre, para toda a nossa paróquia. Deus o abençoe. Padre França, quero agradecer em nome da comunidade Nossa Senhora das Graças pelo tempo que aqui ficou conosco. Que Deus abençoe e ilumine muito a sua missão na sua nova paróquia. Que Deus abençoe muito o Senhor. Então, Padre França, também não poderia deixar de estar passando aqui para deixar, em nome da Pastoral da Comunicação, o nosso muito obrigado, o nosso Deus abençoe, as nossas orações. E desde o dia 19 de março, se não fosse com o apoio do Senhor, a Páscoa não poderia ter feito
dever da Pascom, que é levar Deus a todas as pessoas, que é chegar mais longe levando o Evangelho. Obrigada, Padre, obrigada pelo seu apoio. Deus o abençoe, conte sempre conosco, tá? Se precisar, dá um grito. Eu sou grato pela participação da escolha do nome do nosso padroeiro, a convite da Margarida. Gratidão à comunidade que aceitou logo de pronto. Também aos padres que apoiaram, de forma especial ao Padre França, pelo ensinamento, dedicação, simplicidade, sabedoria e transparência. Vamos estar rezando pelo Senhor, pela intercessão da Virgem Maria e São Pio, aonde quer que o Senhor esteja. Deus abençoe sempre, paz e bem. Te desejo tudo de bom, te desejo muita felicidade e dizer a você que você pode contar sempre comigo, né? Sempre que precisar, sempre que quiser um dia fazer uma visita, tomar um café, né? Nós estamos sempre lá, eu e a Rosângela, deixamos aqui um abraço, deixamos aqui um carinho da nossa família e dizer que estamos sempre juntos. Qualquer momento em que precisar de nós, pode contar, tanto como diácono lá na sua nova paróquia, como amigo também. Quando precisar, conte sempre comigo. Eu louvo e agradeço a Deus por ter te conhecido, por ter feito parte, né, da sua vida nesses quase 3 anos aqui na paróquia e a gente ter compartilhado esses momentos de nova paróquia. Né? Foi uma experiência muito bacana. Né? Você foi o primeiro pároco e isso daí nós nunca vamos esquecer. É uma coisa que fica marcado, fica na comunidade. E tenha certeza que você tá indo embora, mas está deixando um legado, está deixando aqui um rastro de amor, de carinho, de amizade, de competência, de eficiência. Então eu tenho certeza que todos estão sentindo a sua partida, mas estamos sempre rezando por você. Que você seja muito feliz na sua nova paróquia. Um grande abraço para você e receba de toda a paróquia e todos os seus amigos esse grande abraço e as nossas orações para que você tenha bastante alegria nessa nova missão. Que Deus abençoe. Em nome da comunidade Santa Helena, agradecê-lo por tudo que fez por nós. É mais do que um padre, o Senhor se tornou nosso amigo. E que Deus abençoe sua caminhada, sua vida. E nós aqui jamais o esqueceremos. Padre França, em nome da comunidade São Bento, queremos agradecer a Deus pelo dom da sua vida, por esse sim para ser o primeiro pároco da nossa paróquia São Paulo Apóstolo e conduzir tão bem por todo esse período. Muito obrigado por tudo e conte sempre com as nossas orações. Um grande abraço. Então, Padre, falar do Senhor sobre o legado missionário é falar de uma pessoa que se preocupa com missão, se preocupa com um dos pilares, né, ir ao mundo e evangelizar todas as criaturas. O Senhor nos capacitou, o Senhor nos ensinou, o Senhor nos deixa a missão de seguir a missão, seguir como missionários que somos. Obrigado, se eu posso dizer isso, por ter acompanhado o Comipa, acompanhado essa veia missionária da nossa paróquia, tem plantado essa veia missionária, ter persistido, ter investido não somente tempo, mas finanças também, para que isso acontecesse. Por isso, Padre França, aqui fica meu muito obrigado, em nome da paróquia, em nome dos missionários da nossa paróquia. Desejo ao Senhor aí infinitas graças e sabedoria sobre o seu sacerdócio. Agora, amigo Padre França, não vou te deixar. Conte sempre comigo, vou estar sempre perturbando o Senhor. Um forte abraço do Comipa, do Ian, do Projeto de Evangelização Paroquial e que o Senhor seja sempre abençoado, como sempre nos mostrou ser. Honrado, abençoado e outro, missionário. Forte abraço, fique com Deus. Deus abençoe. Deixa a tua casa, porque a terra que dá.
Muito obrigado pela homenagem, né? Vocês viram que o tempo judiou um pouquinho de mim, né? Já fui bonito, tá vendo só? Obrigado, eu agradeço de coração todo o carinho, mais uma vez, peço perdão por nem sempre corresponder àquilo que a paróquia precisava, aquilo que vocês esperavam e mereciam. Deus abençoe. Só temos a agradecer, Padre França. Vamos receber aí alguns presentes em nome dos paroquianos e todos aqueles que trouxeram alguma lembrança possam entregar agora para o nosso grande amigo Padre França. Principalmente depois que passar a pandemia, quiserem passear por lá, visitar. Eu ouvi dizer que tem festa muito boa lá, né? Comida de graça para o povo, em duas festas do ano. São Benedito e Nossa Senhora do Patrocínio. Tem muita área rural, tem a represa para pescar. Então, vou receber com muita alegria, tá bom? Rezem por mim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Convido a comunidade a falar comigo. Padre França. Padre França. Vai com Deus. Vai.
Vai com Deus. Nós nunca. Mas nunca. Vamos te esquecer. Vamos te esquecer. Vamos dar uma salva de palmas. Nossa, cara. Que a alegria do Senhor seja sempre a vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma boa noite a todos. Boa semana. Tchau. Boa noite. Tchau. Viva a paróquia! Viva! Eu te entendi.